40 toneladas de óleo já foram recolhidas pelo Corpo de Bombeiros Militar da Bahia nas praias de Lauro de Freitas e do Litoral Norte. Uma equipe de 85 bombeiros tem atuado na retirada do material que continua chegando na região desde o dia 14 de outubro. As praias mais afetadas são aquelas do Conde, Imbassaí, Porto Sauípe, Subaúma e Baixios, é onde a gente tem atuado mais, as praias mais distantes daqui, no caso de Lauro de Freitas. Para garantir a segurança, os profissionais atuam com equipamentos de proteção individual, como luvas, botas de PVC, chapéus, camisas UV e protetor solar. Pessoas que têm se voluntariado, elas obrigatoriamente têm que estar com EPI na mão, porque caso contrário, elas podem se contaminar com esse óleo. A Defesa Civil tem entregue esses EPIs às prefeituras dos municípios. Elas devem procurar as prefeituras municipais e os órgãos de Defesa Civil.